gente sabe que pesquisa é algo ainda, infelizmente, incomum, tá? Não há uma prática, uma rotina de recrutamento nos estudos de pesquisa clínica no Brasil, mas é importante o comprometimento, o engajamento em pesquisa clínica, porque todos ganham. A oportunidade de entrar em protocolos e ser exposto a medicações que daqui 1, 2, 3 anos vão ser a nova prática clínica, isso é extremamente importante para o médico que é exposto a essas drogas antecipadamente, para o paciente que muitas vezes está sem muitas opções de tratamento e se abre aí um novo horizonte, para os médicos que estão mandando, que aliviam uma angústia de oferecer um tratamento melhor para aquele paciente que já está com suas possibilidades de tratamento se encurtando, para a instituição que está recebendo e a que está mandando se beneficia também porque desafoga um pouco sua rotina, seu fluxo de pacientes. Então é importantíssimo que todos os pacientes nas suas instituições questionem seus médicos, se na própria instituição tem o estudo em andamento, se não tem, onde tem, para poder procurar esses serviços e aí ter a possibilidade de ser recrutado. Aqui no Hospital Alemão Oswaldo Cruz, em São Paulo, a gente tem aqui um centro de oncologia com um núcleo de pesquisa muito bem estruturado, com vários estudos em andamento e recrutando. No momento temos estudos em câncer de pulmão, em câncer de rim, mas isso é muito dinâmico, esses estudos abrem e fecham muito rapidamente. Então, questione seu médico, procure se informar, veja onde tem estudos clínicos exatamente na sua cidade, em cidades próximas e se abra para essa nova oportunidade de tratamentos.